Participamos da Autopar, né? A expectativa foi muito boa aqui dentro do pavilhão. Estamos prospectando bastante cliente nessa feira, muitos clientes novos dentro do mercado, né? E abrindo mais novos horizontes para a gente aqui no mercado. Hoje a KSTEC está com 2 mil metros quadrados, sempre com inovando dentro do mercado. Hoje o estoque nosso com 2 mil metros está facilitando agilidade, agora é um novo desafio. Vamos atender o estado todinho hoje de Mato Grosso. A gente está com a Fórmula Truck junto com a equipe do Zé Maria Reis. Estamos com dois caminhões, né, investindo muito pesado nessa questão de marketing dentro da empresa. Hoje ela está representando um grande investimento para nós, mas com uma grande rentabilidade e ajudando também a KSTEC a divulgar a marca dentro do mercado brasileiro. Agradecer todos os amigos, clientes, família também KSTEC. Esperamos vocês na visita do nosso site, que é o www.kstec.com.br. Agradeço a todos.